Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, isso é tudo. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como fazer a configuração da sua Sony Action Cam HDR-AS15 para que você consiga identificá-la, no caso visualizá-la, pelo seu celular. Muita gente me pediu esse vídeo, eu estou aqui para trazer ele para vocês, tá? De antemão agradeço a participação e os co seus comentários, é muito importante para que nosso canal venha cada vez mais ter relevância e venha crescer aqui no YouTube. Galera, quem não assistiu o vídeo anterior, vou deixar no primeiro link aqui na descrição. Clica lá, assiste o vídeo, para que depois você possa vir para esse e entender do que eu vou estar explicando para vocês, tá bom? Vou estar mostrando aqui para vocês. Primeira coisa a você fazer até então é deixar o seu like nesse vídeo, clica nesse botão, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar as notificações para ficar por dentro das novidades. Então, galera, vamos lá, sem enrolação, tá? Esse vídeo talvez fique um pouco longo por conta de todo o procedimento que será feito aqui, mas é para ajudar vocês. Então espero que vocês entendam e vamos para o vídeo. Vamos lá. Primeira coisa que você tem que fazer até então é você ter a sua Action Cam e conectar ela aí no seu notebook ou no seu desktop, né? No seu computador. Como vocês acabam de verificar aí que o meu já está conectado e aparece para mim aqui o USB. Eu não sei se de vocês aparece, mas o meu aparece e vou estar mostrando para vocês. Herbert, por que conectar a câmera no computador? Justamente quando a gente for lá para o celular, que está aqui do lado, tá? A gente precisa de um código. E esse código é bem importante para que a gente consiga estar fazendo aí todo o procedimento. Vamos lá, galera. Conectou o cabo USB na Sony Action Cam. Você vai no seu computador, menu iniciar, computador. Você vai identificar logo aí que tem dois discos, né? No caso é o cartão de memória, que aqui no meu, que está na câmera no momento, é o de 8 GB, né? E esse cartão, e na verdade a memória do celular, desculpa, a memória da câmera, tá? A sua Action Cam, se você tem esse mesmo modelo, ela tem um espaço aí. Não é tão grande assim, mas dá para armazenar algumas coisas. Por exemplo, quando você clica, dá duplo clique, vai aparecer três pastas aí. A princípio deve aparecer três pastas, tá? Assim como no meu. Essa pasta aqui, Info, License e essas outras duas. O que importa para a gente é a Info, tá, galera? Você vai clicar, selecionar aí a pasta Info, vai apertar e vai aparecer duas opções. O que vai interessar para a gente nesse momento é essa opção aqui, ó, Wi-Fi Info. Você vai clicar, ele está no modelo de texto, ok? Quando você clicar, vai aparecer como se fosse um bloco de notas aí ao lado. E aí vai aparecer a informação mais importante até então desse vídeo. Qual é, Herbert? É justamente essa que aparece para você aí, ó. SSID Direct. Aí aparece esse código aqui, ok? E depois aparece o password, que no caso é a senha. Qual é a dica que eu deixo para vocês? Ou deixa aí aberto no seu computador, ou faça como eu acabei de fazer aqui, ó. Transcreva para um papel para que você consiga atualizar aí. No caso, conectar o seu Wi-Fi, tá, galera? Essa SSD é o nome da rede que vai aparecer e você precisa configurar lá. E esse aqui, teoricamente, a princípio, é a senha do meu Wi-Fi da minha câmera, é Action Cam. Possa ser, é claro, e tem que ser, na verdade, é diferente aí a sua senha, tá, galera? Até porque cada modelo tem um número de série. Bom, feito isso, galera, o que vocês vão prestar atenção aí? Vocês vão lá para o celular de vocês, ok? Abriu a Apple Store ou no caso para quem tem iPhone, no caso, né, a Apple, e para quem tem Android assim como eu, vocês veem aí, é a Play Store. Você vai clicar, vai digitar, desculpa, esse nome aqui, ó, Imagine Edge Mobile, tá? Que é o aplicativo que eu falei no vídeo anterior. Relembrando, se você não assistiu, primeiro link na descrição para que você possa assistir e entender do que nós estamos falando aqui. Ok, galera? Dúvidas, sugestões, deixa aqui embaixo nos comentários aí para que a gente possa estar esclarecendo as suas dúvidas. Vamos lá. Apareceu aí Imagine Edge Mobile. Clica em instalar, se você não estiver esse aplicativo instalado aí no seu celular, ok? Herbert, esse aplicativo é para quê? Esse aplicativo vai ser justamente para que você consiga configurar de acordo com a informação que eu acabei de passar e consiga acompanhar aí as suas gravações da sua Action Cam quase que em tempo real, tá, galera? No caso aí vai dar um pequeno delay, né?
Mas dá para acompanhar sim, é muito bom, galera. Principalmente para quem faz vídeo vlog, entre outros tipos de vídeo, vocês vão gostar bastante. Bom, feito isso aqui já baixou para mim. Aperta em abrir. Ok, galera? Enquanto o aplicativo ele vai estar abrindo aqui ao lado, você vai ter que desconectar a sua Action Cam do seu computador. Aí, antes de você desconectar aqui direto, para não correr risco aí e aparecer algumas pessoas aí, né? Alguns haters falando que vai queimar, se desconectar de uma forma direta. Então a gente vai lá, clica, aperta em ejetar, seleciona, né? No caso, aperta ejetar, seleciona novamente e aperta ejetar. Esse é o procedimento padrão de segurança aí para que você possa evitar de queimar aí a sua action cam, no caso a parte USB. Tá, galera? Feito isso, já está desconectado aqui, conforme vocês identificam aí, ok? Não sei se vocês conseguem acompanhar bem, porque tá bem escuro aqui onde eu tô. Mas eu peço até desculpas por conta disso aí, galera, que tá sendo esse vídeo na correria. Vocês têm visto que quase não tem postado vídeo aqui, mediante a correria que nós estamos vivendo. Mas tô trazendo aqui para vocês sem desculpas. Ok, galera? Chegou aqui no aplicativo, aparecer bem-vindo ao Imagine Edge Mobile. Você vai selecionar a opção aí, no caso Brasil, e concordar com os termos. Sempre bom ler, né? Só que a grande maioria dos brasileiros não costuma ler nada, né? Mas deixa essa parte para lá. Deu a próxima. Aí vai aparecer aqui. Seleciona sobre uma das opções a seguir, da melhor que descreve em relação com a sua fotografia. Galera, só lembrando que esse aplicativo aqui, ele serve não só para Action Cam, como para as outras câmeras da linha Sony que já tem a questão do Wi-Fi, tá? Integrado aí na câmera. Aí você vai escolher uma profissão, vou colocar qualquer uma aqui, a primeira no caso. Ok? Seleciona algumas opções aqui, só para adiantar o processo aí do vídeo para vocês. E colocar iniciar a sessão. Deu aqui como iniciar a sessão, só aguardar mais um tempinho. Enquanto isso, que a sessão está sendo iniciada, você vai pegar a sua Action Cam, vai ligar novamente. Vai identificar aí, né? Tá carregado tudo direitinho. Vocês vão lá na opção. O meu aqui já apareceu. Não sei se vocês conseguem ver daí, ó. Calma aí. Wi-Fi. Agora sim. O meu já apareceu aqui o Wi-Fi, né? Mas para quem fala assim, ah, Beto, eu não sei como é que coloca a parte do Wi-Fi. Vou explicar para vocês. Vai lá em Setup, seleciona a opção Setup. Aperta no botão aqui atrás. Vai ter vídeo, back. Format, que é formatar, reset, que é resetar, USB, date, dig, enfim, não seria muito bem em inglês, mas estamos tentando. Remote, essa é a opção aqui que interessa para a gente. Chegou na opção Remote, aperta no botão aqui atrás, vai aparecer on. No caso, como o meu já estava ativo, aí é claro que está on. Mas o de vocês vai aparecer assim, ó, off. Ok? Aparecendo off, é só colocar aí para o lado. Chegando na opção on e aperta novamente o botão aqui atrás. Vocês podem ver. Pronto, já vai estar on. A partir desse momento a câmera está ligada, ela ainda não está gravando. Porém, vocês conseguem observar que logo aqui em cima do lado esquerdo, superior da tela, já aparece lá o Wi-Fi, o símbolozinho do Wi-Fi. Correto, galera? Beleza. Apareceu o símbolozinho do Wi-Fi, é isso que importa para a gente. Lembrando que nós temos que ter aquele código, tá, galera? Aquele código que é bem importante para que nós venhamos dar continuidade. Vou fazer aqui, vou criar conta aqui na Sony, ok? Vou dar um pause aqui no vídeo e já volto com vocês. Bom, galera, a partir de agora eu já loguei minha conta no, na Sony, tá? Se você não tem, para fazer a conta no aplicativo é bem simples, só você digitar aí o seu e-mail, vai pedir o seu nome, e você vai criar uma senha para que você consiga ter acesso. Partindo desse princípio, né, a gente vai dar e permitir. Sim, permitir. Pronto. Aqui está a interface até então do aplicativo. Aparece assim, ó. É, conectar a câmera, selecione conectar com uma nova câmera e conecte com a câmera. Tudo de câmera, né? Vamos lá. O que a gente precisa fazer até então? Ah, Herbert, eu não sei. Calma, calma que eu vou estar mostrando para vocês aqui. Como eu falei, né? Dúvidas? Deixa aqui embaixo nos comentários. Que eu vou estar esclarecendo a sua dúvida e peço que você deixe seu like, que esses vídeos dão bastante trabalho para estar trazendo aqui para vocês, mas é sempre um prazer, tá bom, galera? Vamos lá. Conectar uma nova câmera, clica nessa opção.
A sua câmera, a sua action cam, ela já tem que estar com o botão no lado Wi-Fi aparecendo, como eu falei para vocês. Deixa ela ligada, ok? Tá mostrando aqui para vocês ao lado aqui. Iniciar QR Code não, porque não tem QR Code, nós teremos que pesquisar pelo aqui, ó, como aparece, ó. Conectar usando SSID senha com câmera. É justamente essa opção aqui, que é a segunda opção que nós vamos selecionar. A primeira não, tá, galera? Primeiro é só para algum outro tipo de câmera da Sony que tenha o QR Code amostra aí. No caso, como a Action Cam não tem, pelo menos esse modelo aqui a princípio não tem, nós vamos testar por esse outro procedimento. Vamos lá. Conectar a câmera usando SSDI. Acho que é isso. Acho que fala assim, né? Vamos lá. Digitar e colocar a senha. Como eu havia falado para vocês, quanto é importante copiar lá, né, no papel separado, as informações, eu vou estar colocando aqui para vocês, mostrando aqui e colocando as informações para que a gente consiga conectar a nossa câmera aí. Tá, galera? Vamos lá. Aparece aí para vocês, vou estar mostrando aí. É um Q maiúsculo, Z maiúsculo, H, se não me engano, é um O. Aí ao lado tem, né? Tem que colocar o modelo aí da sua câmera. Que é HDR, HDR, traço, AS15. Ok? Colocou todas as informações aí, ó. Pelo menos que vocês conseguem identificar. E vão colocar a senha. Essa senha também é maiúsculo, tá, galera? Só lembrando. C, K, F. Parece ser um O. Se não for O, é um zero. Se não for O, é um zero. O, L, E, G, S. Vamos ver se conecta, galera. Tá dando um erro aqui, viu? Tentei conectar, deu um erro aqui. Possivelmente porque esse O não é um O, deve ser um zero. Nessa opção. Vamos ver. Tá buscando, conectando. Espero que vá. Se não for, vou ter que trocar alguma coisa aqui. E isso acontece, galera. Essa gravação aqui é sem corte, sem edição, justamente para estar mostrando para vocês o que acontece aí na nossa correria de YouTuber, para estar trazendo uma qualidade não só de vídeo, mas de conteúdo também para vocês tanto pedem aqui. Ok, galera? Ele tá buscando aí, tá conectando, não sei quanto tempo mais vai demorar. Olha lá, o aplicativo falhou em restabelecer. Vamos tentar novamente. Conectar. Eu vou dar um pause no vídeo aqui, vou tentar conectar e vou mostrar pra vocês, ok? Guarde aí. Testando aqui novamente para ver se agora vai conectar, ok? Se não conectar, a gente pausa o vídeo de novo e vamos até dar certo, galera. Continua acompanhando aí, ok? E peço também que deixe seu like nesse vídeo. E não se esqueça aí de clicar nesse botão ao lado. Inscreva-se aí no nosso canal. Bom, galera, havia falado até então que era para fazer esse procedimento direto no aplicativo, né? Só que o que acontece? Aqui, a princípio, está conectada a minha rede Wi-Fi. E eu preciso desconectar e buscar lá, né? Conforme eu havia falado. Essa informação aqui em cima. Então vamos lá, para que venha dar certo dessa vez. Peço desculpas aí, mas acontece. Aqui, ó, aparece já, ó, direct, tal, tal, tal. Aí você vai escrever essa senha aqui, vai conectar primeiro com o seu celular, com a senha do Wi-Fi da câmera, que você havia anotado anteriormente. Vou colocar aqui, vou estar mostrando para vocês. Ok? Continua acompanhando aí. Lembrando também, galera, que tem que observar algumas letras maiúsculas e minúsculas, tá? Isso também faz a diferença na hora que você for digitar. Bom, digitei aqui a senha. Eu vou conectar primeiro aqui no celular. Agora sim, galera. Conectado sem internet. É justamente isso que a gente precisa, tá? Aí vai aparecer aqui, ó. Vamos abrir o aplicativo. Automaticamente, galera, o negócio é tão rápido que quando você conecta lá e vai aparecer mesmo sem Wi-Fi, o próprio aplicativo ele já reconhece, porque você já colocou a senha lá.
Agora é bem simples, ó. Só colocar iniciar. Ok. Já está configurando aqui com a câmera já. Vai conectar. Agora sim, galera. Tá mostrando para vocês aí e vai dar certo. Olha lá. Iniciar operação remota. Ok. E quando você clicar em iniciar a operação remota, automaticamente você já consegue ter aí o acesso remoto do que a sua Action Cam ela já está filmando. Ok, galera? Aqui, ó. Esse aqui é o computador, que está aqui do lado, ó. A câmera está filmando. E aqui no outro celular vocês conseguem ter praticamente o acesso remoto. Então, galera, nesse vídeo mostrei para vocês como configurar, tá? Peço desculpas aí pelos erros, porque inevitavelmente eles podem vir a acontecer. E no vídeo sem edição, eles acontecem, mas estão aí. A vida é feita de erros e nós estamos aí para superar ele e tá mostrando para vocês como fazer todo esse passo a passo, esse procedimento. Tá bom, galera? Peço desculpas também pelo vídeo ter ficado muito longo, mas esse aqui é o meu objetivo, é estar ajudando a cada um de vocês que tem essa câmera e que muitas das vezes tem a dificuldade de conectar ou de procurar um aplicativo como esse para estar tendo acesso remoto. No próximo vídeo, vou estar mostrando para vocês como vocês conseguirem baixar os vídeos, tá? Eu tinha feito o vídeo anterior, se você não acompanhou, vou estar deixando aqui embaixo também, segundo link na descrição. Um rapaz, ele deixou os comentários de como, na verdade, ele deixou nos comentários um aplicativo que a gente consegue baixar os vídeos para da Action Cam direto para o celular. Então, se você quer ver esse vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu quero assistir o próximo vídeo. Deixa aqui embaixo nos comentários para que eu possa saber e estar fazendo esse outro vídeo para estar mostrando vocês. Galera, muito obrigado por você ter acompanhado até aqui. Se você gostou desse vídeo e foi útil para você, peço que deixe seu like aí, clica nesse botão inscreva-se e não se esqueça de ativar as notificações para ficar por dentro dos novos vídeos. Nos vemos aí no próximo vídeo. Forte abraço a todos, valeu, falou e...